Naquele tempo, disse Jesus aos judeus: se eu lhe testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale. Mas se há um outro que dá testemunho de mim, e eu sei que o testemunho que ele dá de mim é verdadeiro. Vós mandaste um mensageiro a João, e ele deu testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo do testemunho de um ser humano, mas falo assim para a vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa e a brilhar, e vós, com prazer, vos alegrastes. Por um tempo passou a luz. Mas eu tenho um testemunho maior que o de João, as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou. E também que o Pai me enviou, dá testemunho a meu favor. Vós nunca ouviste sua voz, nem viste sua face, e sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que ele enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuís a vida eterna. No entanto, as Escrituras dão testemunho de mim, mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem dos homens, mas eu sei que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai, e vós não me recebeis. Mas, se o outro viesse em meu próprio nome, a estes vós recebereis. Como podereis acreditar que vós recebeis glória a todos os outros, e não buscais a glória que vem do único Deus? Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. Há alguém que vos acusa, Moisés, no qual colocais a vossa esperança. Se acreditasseis em Moisés, também acreditariais em mim, pois foi a respeito de mim que ele escreveu. Mas se não acreditais nos seus escritos, como acreditareis então nas minhas palavras? Palavra da salvação. Essa face de um Deus que era assombroso, de um Deus que fazia medo.
aqui nesse momento. Por que não achar que você que é católico? Por que não achar que o primeiro não é uma imagem de Nossa Senhora Aparecida? Que nós iríamos dizer, mas Pai achou aqui e já achou em seguida. Como pode, né? É curioso isso. E eu digo a nós. Simboliza porque o mistério de Deus, ele nunca se revela de uma única vez. Ele nunca se esgota de uma única vez. Aos poucos, Deus vai se revelando através daquele que vai conhecendo o seu Filho Jesus Cristo. Claro que ele revela a cada um de nós o mistério total de Deus. Mas no achar da imagem, na aparecida da imagem, significa que o mistério de Deus vai ao povo brasileiro, vai a nós de Gravataís, pegando o canto, o mistério vai aos poucos se revelando. E à medida que nós vamos cada vez mais acreditando no testemunho de Jesus, na sua palavra, nos seus ensinamentos, acreditando na força do seu Espírito Santo, vamos observando que esse aparecer de Deus nas águas da vida vai dando seu repouso. E aos poucos a nossa vida vai se alegrando, aos poucos a nossa vida vai se encontrando. Quem já teve o privilégio de ir ao santuário de Aparecida, nós vamos ver lá reflexos desse mistério, pequenas porções desse mistério. É uma fotografia aqui, outra fotografia ali, um objeto aqui, um capacete, um vestido de noiva, um DVD, um CD, uma mão em cera, um pé, uma cabeça. Tudo isso são frações, são objetos concretos de um mistério que vai se revelando na vida de cada um daquele que acredita. Pela devoção à Virgem Maria, Nossa Senhora Aparecida, e pela fé em Deus e seu Filho Jesus Cristo, nós vamos percebendo que nas pessoas o mistério vai se revelando em cada um de nós de forma diferenciada. Porque cada um de nós tem uma dor diferente, cada um de nós tem um desejo diferente, cada um de nós tem uma graça diferente para alcançar. A graça que eu preciso não é a mesma que você precisa. A dor que eu sinto, embora seja na cabeça, mas é uma dor diferente. A minha preocupação, embora seja pai, seja mãe, mas é diferente em relação aos filhos que eu tenho, à vida que eu estou vivendo. Cada um de nós tem uma graça a receber diferente. Mas quem concede a graça é o mesmo Deus, através da intercessão dos santos e, sobretudo para nós, de Nossa Senhora Aparecida. E é claro que nós, aqui no dia a dia da nossa vida, a nossa intercessão maior é por Nossa Senhora das Graças, a nossa padroeira, que é a mesma Nossa Senhora, mas que aparece a cada um de nós de forma diferenciada. Nossa Senhora Aparecida, aquela que aparece revelando ao povo brasileiro o milagre de Deus na vida de cada um de nós. Ela que é justamente essa arca da aliança que apresenta a nós que milagre é esse e como esse milagre acontece. Esse milagre é Jesus Cristo, que acontece em nossa vida através da nossa fé, da nossa devoção e da intercessão que fazemos à nossa padroeira, a Senhora Aparecida. E assim nós vamos cada vez mais confirmando a nossa fé. Amanhã essa imagem peregrina, como hoje nós vimos tantas pessoas idosas, né? Algumas casas eu parei, porque essa semana eu fui visitar os doentes, os idosos, e essas pessoas estavam de fato acamadas. Nem sequer podia sair da cama, do sofá. E muitos estavam na porta para receber a graça da cura. Não é? Estavam na porta. Então, por isso, era peregrina, vai visitar esses doentes. E amanhã, essa mesma senhora irá visitar aqueles que estão enfermos no hospital. Ficando lá, passando lá, nós vamos ver que a toda hora parece ali o mercado público, né? Tanta gente que chega no hospital doente. Não chega ali para comprar, não. Chega para buscar uma graça, para receber uma cura. Então nós vamos levar amanhã também essa presença de Maria para que ela interceda pelos seus filhos que estão ali doentes, seja com doenças graves, seja com doenças desses vírus que tanto ataca a nossa população, né? A dengue, a zika vírus, e tantas outras coisas que as pessoas padecem por aí. Depois essa mesma senhora também irá visitar o abrigo dos velhinhos, não é? Porque ela tem muitos acamados que estão lá, que não podem sair da sua cama, que já moram ali, eu acho que há mais de 20 anos naquele abrigo. E lá são bem tratadas, as pessoas que só são bem cuidadas, porque você leva lá e veja como são bem cuidadas.
mas ela não pode. Então, a mãe vai visitar com seus filhos. A mãe caminha hoje com nós que estamos aqui e vimos buscar uma graça. Alguns rezam pelo falecimento, o sétimo dia dos seus entes queridos, não é? Só rezam por o sétimo dia. E é claro que para aqui ela interceda para que esses que faleceram tenham melhor do que nós, o descanso eterno, e esses que estão no céu continuem a rezar por nós, que aqui na terra fazemos junto com a Mãe de Deus a nossa caminhada, a nossa peregrinação para a vida eterna. Então que Maria nos ajude a encontrar o caminho que é o Cristo Salvador, o nosso Deus, aquele que dá a cada um de nós a salvação, a cura das nossas pecados. Mas ela é aquela que aponta o caminho, que traz a humanidade a face de Deus, traz a humanidade a sua palavra. Não aquela face de um Deus vingativo, mas de um Deus que é misericordioso. De um Deus que traz a nós não a condenação, mas a remissão dos nossos pecados, a cura do corpo e a cura da alma, para que assim possamos viver a nossa vida cristã dignamente, como o Senhor nos pede. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Viva nós! Todos os momentos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor. Lembrai-vos de nós, ó Senhor. A fim de que a Igreja persevere no testemunho de Jesus, rezemos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor. A fim de que os ministros e agentes de pastoral sejam fiéis à missão, rezemos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor. A fim de que nossas atitudes sejam condizentes com nossa fé e a junto ao seu Filho Jesus, para que ele se lembre de nós, para que ele escute ainda mais a nossa prece, a nossa intenção. Convido você a fechar os seus olhos agora e dizer ao Senhor, pela intercessão da Virgem Maria, aquela prece que está lá no seu coração, aquele desejo, aquela graça que você precisa alcançar hoje através da sua intercessão. Nós celebramos hoje o tempo da graça, o tempo da misericórdia de Deus, através da sua mãe que nos visita. Sabemos que é apenas uma imagem, mas que para nós católicos simboliza, nos faz transcender, nos faz acreditar que também nós podemos alcançar a misericórdia de Deus, assim como Maria alcançou. Ela que foi obediente, ela que foi ouvinte, ela que foi mãe presente junto a seu filho na cruz, ela que apareceu na humanidade, ao povo brasileiro, para trazer graças e bênçãos a esse povo pela sua intercessão. Mãe Morena, Mãe Aparecida, Mãe do povo brasileiro, Mãe que veio ao encontro dos seus filhos. E como é que ocorreu o encontro da mãe, hoje estamos com o outro tempo. Mãe sempre abraça, Mãe sempre faz o carinho, Mãe sempre diz palavras para confortá-los. Mãe que chora conosco, Mãe que vai junto com o Pai e intercede pelos filhos da terra. Mãe que é capaz de tirar a sua própria boca para dar aos seus filhos, porque não quer ver que sofra, mas quer ver o sorriso de Deus. Então essa mãe também que está conosco hoje, a nossa patroeira do Brasil, também fará por nós esse mesmo ato, porque ela é mãe. Intercede junto a Jesus por cada um de nós. Eu faço o pedido, peça a ela a sua intercessão, peça a ela o seu carinho, a sua ajuda junto ao seu Filho Jesus. É mais uma intercessão que ganhamos, é alguém mais que reza por nós. E
Esse alguém é a mãe de Deus, a mãe de Jesus. É a nossa mãe. Senhor, pela intercessão de Maria, a Virgem de Aparecida, que pedimos que desculpe os nossos pedidos, as nossas orações. Que ela dá acolha em seu manto sagrado e leve à tua presença aquilo que o teu povo aqui hoje reunido te pede, com o coração tudo, de volta, cheio de confiança, na intercessão da vossa mãe, que também é nossa mãe. Tudo isso nos pedimos, ó Pai, por Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Agora façamos o nosso ofertório. Thank you.
fazer que Ele, apagando os nossos pecados, nos torne agradáveis nossas ofertas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. É o meu, a nossa frente.
idosos, suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Além de nós, um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Bernardino e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Podemos agora, em silêncio, lembrar nossos entes queridos que já partiram para outra vida e estão na morada eterna. E de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, Pai, dos nossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora Aparecida, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, da unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Quando é dia 12 de outubro, nós celebramos o dia de Nossa Senhora Aparecida. Então, já que ela está aqui, também é o dia das crianças, dia 12. Então, eu convido as crianças para virem aqui ao altar, para rezarem conosco. As crianças podem subirem ao presbitério, para rezarem conosco, nesse momento que é tão importante para nós hoje. Temos a visita de Nossa Senhora Aparecida. E agora, como família, como crianças que diante do Senhor se colocam de joelhos para rezar e humildemente pedem a sua proteção, rezemos todos nós, de contadas, a oração que o Filho de Maria, o Senhor Jesus, nos ensinou. Pai nosso. Onde mais precisa ter paz? O seu casamento, com seus filhos, com seus parentes, com seu vizinho, com a sua vizinha, a rua que você mora, seu bairro,
tantos assaltos, tiroteios, tanta violência, tantas pessoas marginalizadas, usuadas de álcool, de drogas, tantas coisas nós vemos, e vemos pessoas atordoadas em suas vidas, tentadas pelo mal, pelo inimigo, e sabemos que elas precisam encontrar a paz. Peçamos que essa paz venha a essas pessoas, venha à nossa casa, à nossa família, ao nosso casamento, aos nossos filhos. Queremos pedir a paz também pelos países que vivem guerra e conflitos, por aqueles que são obrigados a fugir de suas casas, de suas terras, por aqueles que, durante essas fugas, naufragam e perdem as suas vidas, as suas famílias, para que elas também descansem em paz. Por essas crianças que estão aqui hoje, nessa celebração, com seus pais, em torno do altar, para que a cada dia cresça, tendo em seus corações a paz que vem de Deus. Que elas nunca aprendam as coisas ruins do mundo, mas sempre a fazer o bem, porque os seus pais, seus familiares, os inspiram a viver em paz, porque aprenderam de Deus na vida o que é a paz. Façamos juntos essa oração que é tão belíssima. Senhor Jesus Cristo, disseste aos nossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz, não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhes segundo o vosso desejo, a paz e a bondade. Vós que sois Deus, com o Pai, o Espírito Santo. Amém. Que essa paz que recebemos agora esteja em sua casa, em sua família, também naqueles que nos acompanham pela infantilweb.com.br. Para que a paz também chegue a essas pessoas, a essas casas. E assim, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Agora as crianças vão descer, vão ficar aqui, porque depois eu vou abençoar cada uma delas. E agora, Cordeiro de Deus. Thank you.
concedei-nos a graça de imitá-la, servindo ao mistério da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos ficar sentados agora, só para um aviso rápido. Lembrando que amanhã, às 8 horas da manhã, nós vamos levar a imagem para o Hospital Municipal. Às 10 horas da manhã estaremos indo para o abrigo Vicente Soares, e vocês são convidados a estarem conosco. Ao meio-dia estaremos aqui rezando o anjo, e de meio-dia até 7h30 da noite ficará aqui na igreja a Vigília Mariana com a imagem de Nossa Senhora. As pessoas vão estar fazendo orações, os grupos pastorais vão estar organizados, estão organizados para acolher aqueles que convidam durante a tarde, né, fazer a sua oração, fazer a sua prece, pagar a sua promessa aos pés de Nossa Senhora. E às 7h30 da noite nós vamos sair com a Via Sacra, e a imagem vai conosco também junto, né, com a pastoral familiar para a igreja, o bairro Prado dos Vicentinos. Então vamos caminhar junto com a imagem de Nossa Senhora, porque em seguida, no final da Via Sacra, vamos ter a missa na capela e a bênção das famílias. Sábado, 7h, nós vamos sair de carreata para a comunidade de Casa Nova, que está aqui há alguns tempos, né? Fique de pé em frente de Casa Nova. Eu vi algumas pessoas aqui na Assembleia, pé de coroinhas, ministros, que são de Casa Nova. Então, sábado, obrigado por estar. Sábado, 7h, vamos sair em carreata para Casa Nova. Lá vamos rezar a missa e despedida, porque lá tem a igreja de Nossa Senhora Aparecida. E após a missa, mais ou menos uma 9h30, vamos sair em carreata para Botacaru, onde faremos também a entrega da imagem ao Padre Bosco e à sua região pastoral. Então todos vocês estão convidados para amanhã, não é? E sábado também estarão conosco. No sábado, alguém quiser ir para Botacaru, vai ter alguns carros e tem uma vaga, né? Você ficar mais um, mais dois, mais três. Então você pode também dar carona, aquele que está aqui, que quer ir, mas não tem carro. Você que tem carro pode ajudar o outro. Você que tem carro, moto e quer ir conosco, fique à vontade, venha fazer parte desse momento. Vamos, né, solenemente passar a caminhada de Nossa Senhora Aparecida para aquela região nossa. E agora nós temos uma homenagem feita pelo texto dos homens. E assim lançaram as redes inúmeras vezes.
não conseguiram aguentar, né? Já estavam cansados, muito cansados, desanimados e sem esperança, e resolveram voltar para casa. Enquanto voltavam para as suas casas, já bem próximo do povo de Itaguaçu, uma última tentativa, lançaram as redes mais uma vez. E quando puxaram as redes, arrastaram uma imagem sem cabeça. Era a imagem de Nossa Senhora da Conceição. Como se tratava de uma imagem sem cabeça, ficaram discutindo entre si, pensando em jogar fora, outros pensavam em guardar. Entretanto, por se tratar da imagem de Nossa Senhora, não a desprezaram e continuaram a sua viagem de volta. E lançaram novamente a rede. E ao puxarem a rede, para sua surpresa, quando a recolheram, veio a cabeça da imagem de Nossa Senhora. Surpreendidos, os pescadores limparam os pedaços daquela imagem com o propósito de a levarem consigo. E assim, envolveram os pedaços da imagem enquanto e guardaram-os respeitosamente em um cantinho reservado, por entender que se tratava de um milagre. Entenderam então que era o milagre da Mãe de Jesus, a quem colocaram o nome de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Thank you.
mais uma vez, o espaço se tornava pequeno. E assim foi construída uma basílica localizada nos altos dos Correios. A academia cresceu no meu demônio. Em 1888, a devoção à Nossa Senhora já estava muito grande. E naquele ano, a princesa Isabel volta à Aparecida, não mais como da primeira vez, mas para cumprir o pagamento de uma promessa, era oferecer a Nossa Senhora um manto azul, ornado de pedras preciosas e uma coroa. Aquela imagem de Nossa Senhora com aquele manto.
Você pode tirar da sua mão a aliança e colocar na palma de sua. Coloque essa aliança na palma da sua mão, para que agora possamos dar a bênção das alianças àqueles que afistam, para que o namoro, o noivado, para que o casamento possa ser pelo Senhor abençoado através da intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Então coloque assim, deixe a mão aberta, a aliança de vocês. Deixa ser aberta. A nossa proteção está no nome do Senhor. Sobre essas alianças, sinal de fidelidade, de amor e respeito. Sinal do compromisso que Deus realiza com a humanidade. E assim Ele permanece fiel por todos os séculos. A vocês, homens e mulheres, que também prometeram fidelidade, amor e respeito. Que o Senhor possa cada vez mais santificar o casamento, o noivado de cada um de vocês, através dessas alianças que vocês usam como sinal de compromisso, de respeito e de fidelidade. Que esse amor possa ser irrevogável por todos os séculos, que possa cada vez mais ser santificado com a bênção do Senhor. Que Maria, nossa mãe, Senhora Aparecida, possa, assim como nas bodas de Caná, interceder pela falta do vinho, possa também interceder pelo casamento de cada um de vocês, pelo noivado. Para que não falte o vinho, a alegria, a fidelidade, o amor e o respeito. A essas alianças, abençoe-vos e santifique o Deus, aquele que é Pai, que é Filho e que é Espírito Santo. Amém. Depois da bênção final, aqueles que foram abençoados com as alianças, vou fazer aqui no meio do corredor para que eu possa aspergir mais uma vez a aliança de cada um de vocês. E se for um casal, fazer mais uma vez aquele gesto de um colocar no outro a aliança em sinal de respeito e de fidelidade. Também eu trouxe da de Aparecida umas fitas, não é? Lembrança do santuário de Aparecida, que vou distribuir.